a Vera, a Vânia. Nós somos integrantes do grupo Pirlim Pimpim Contadores de Histórias. Fazemos um trabalho voluntário na Biblioteca Municipal de Garça, contando histórias para todas as crianças e adultos garcenses. E estamos aqui participando desse 2011, o ano da diversidade cultural, que Ourinhos está comemorando e festejando de uma forma tão bonita, oferecendo uma oficina de contação de histórias com o tema A Literatura de Cordel. Eu também sou contadora de histórias e a gente gosta de fazer isso, é um trabalho voluntário, mas a gente se dedica muito. E é muito importante para nós também estarmos aqui em Ourinhos hoje. Do ré, mi. Conceito que se há sobre a literatura de cordel, principalmente aqui na nossa região, eu acho que isso foi um grande avanço para nós e veio contribuir. Dia 27, continuidade da oficina com Patativa do Assaré e Câmara Cascuda. Eu escrevo, tenho alguns livros publicados e tive dois livros adaptados para o cinema e o segundo é o Nath Morto, que foi adaptado para o teatro pelo Bortolotto também. Galera, Gustavo, aguenta aí um pouquinho só para o Muta falar aqui para nós. Aí eu acho muito importante evento literário, assim, é muito bom para a gente também ter um contato, quando a gente tem bate-papo a gente acaba tendo um contato com os leitores, né? E isso é legal. Eu gosto muito de participar de bate-papo, eu gosto muito da hora que abre para as perguntas, a gente tenta ir direto para isso, porque acaba sendo uma troca legal e eu acho que é bem importante para a gente e para formar leitores, para aproximar leitores, assim, eu acho que vale a pena. E essa ideia de trazer junto o teatro ou a exposição de algum filme que foi adaptado, eu acho que isso ajuda a atrair um público mais diversificado, assim. Acho que é bom, acho importante. Geração, eu acho que é por aí também, né? Hoje aqui foi muito legal, eu nunca tinha tido esse tipo de contato direto com o autor, né? E senti essa proximidade, que eu achei bom, que a gente tem uma coisa assim, de ler o livro e imaginar como seriam essas pessoas que escreveram, né? Ter uma certa distância. Aí você vê que são pessoas como a gente, né? Que colocam ali no livro coisas que a gente pensa também, né? Que a gente vivenciou, por ser da mesma geração, né? E
pessoas. Nossa, muito bom mesmo. Essa proximidade com eles foi magnífica. Nunca tinha presença, nunca tinha tido essa oportunidade. Vem com o Paulinhos aqui, puta, às vezes vem com o Brutal, com o espetáculo de teatro, depois vem com a banda, Saco de Ratos, e agora com o espetáculo Música e Panidade de Dinossauros. E é sempre bacana estar em Ourinhos. Eu tenho muitas lembranças daqui, que eu passei aqui 2 anos da minha infância, eu tinha 12, 13 anos de idade quando eu vim para cá no seminário, fiquei aqui 2 anos no seminário dos Josefinos, da congregação Josefina, dos Oblastos de São José, do Nossa Senhora de Guadalupe. E eu gosto muito de Ourinhos, assim, eu lembro de várias coisas de Ourinhos aqui. Então, a peça é o seguinte, a música é para animar dinossauros, porque na verdade fala dessa geração nossa, tá aí beirando 50 anos, que é a geração de dinossauros mesmo, assim, que estão perdidos, porque a gente é uma geração que eu digo que a gente não participou de nada, a gente sempre chegou atrasado, porque a gente não tinha a menor consciência do que estava acontecendo nos anos de chumbo do nosso país. A gente era um bando de moleque, estava jogando figurinha na época enquanto os rapaziados estavam sofrendo aí. Descobri a TV. Pra sair na rua de cara pintada. Ia ficar aí. Nós somos uma geração que chegou atrasada. Mas, Vitor, eu não sou da mesma geração que vocês. Sou muito mais jovem. Muito mais também, meu amigo. É claro que é muito, né, Treta? Você é um velho, é. A gente, quando a gente descobriu o que o país estava passando, aí já era, porra, já estava na época da anistia e a gente não tomou pé da situação. E aí, no máximo que a gente conseguiu, eu tenho uns textos censurados ainda pela censura, eu tive vários. Lembre-se sempre do Cavaleiro da Noite! Ah, não é tipo assim, a coisa que eu mais quero na vida, né, mãe? Nasci com o volante nas mãos e chumbo nos pés. Sou o Cavaleiro da Noite na velocidade do terror. Sou o Cavaleiro da Noite e nunca vou voltar. E aí depois, quando veio com a outra luta do país, foi os caras pintadas, do derrubar o Collor, caramba. A direta já, eu já tava muito velho já. Pra sair na rua de cara pintada. Então, é verdade, eu não consegui participar de nada. Assim, eu sou um cara excluído, assim, até por minha própria ignorância, eu fui excluído de tudo. E no fundo, eu tive sorte de ter sido excluído, porque na verdade ia entrar nas canoas furadas pra caramba se eu não tivesse sido excluído, assim, dessa maneira que eu fui.